furious. Rapaziada, estamos aqui mais um dia de gravação com o nosso amigo Fernando. E fala aí, Fernando. Beleza? E aí, galera? Tranquilo? Ele vai falar um pouco dos cortezinhos dele. Fala um pouco aí pra galera aí, Fernando. E aí, galera, o negócio é o seguinte, tá tendo um impasse aí, ar, rosca, fixa, mola, já tive de tudo, só que hoje aqui a Saveiro é na fixa. Na fixa e aro 18. Fixa e aro 18, chora. Show. Chora, boy. Só nos cortezinhos. Fala um pouco do serviço que você faz lá, ele que é o cara que usa aquela maquininha com corta lá, galera geral. Fala um pouco dos seus cortezinhos. Então, é o seguinte, o negócio é andar baixo com conforto e é o que eu tô procurando fazer no carro de todo mundo, cara. Não viso só falar ganhar dinheiro, ganhar não sei o que. Não, eu gosto o quê? Gosto de ver o carro baixo, andando gostoso mesmo. Faço tudo quanto é, não só na fixa, trabalho com suspensão a ar também, na rosca também, o que quiser fazer, até convencional eu faço. Isso aí, galera. É isso aí. Vocês aprendem. Vai estar na descrição do vídeo aí o telefone, o endereço dele aí, aí vocês dão uma olhadinha aí, vê. O menino faz um serviço bacana, viu? Se precisar, qualquer coisa, é só adicionar no Face também, Fernando Vicente, a gente conversa, bate um papo legal aí pra ver o que que é melhor. E uma, quer mandar um agradecimento pra galera aí? O pessoal dá um abraço. É, a galera tá tudo aí atrás, vai estar beleza. Um abraço pro pessoal 365, Lô aqui de Marília, canal Escuderia de Baço, show de bola. E é isso aí, aí. Vamos é mandar a caranga pro chão, é nóis. É isso aí, galera, abraço, valeu, até mais. Vai bater no lugar, bora filmar e tudo de bom. Valeu, rapaziada, até mais. Valeu. Take it.